Olha isso aqui que o Marcelo trouxe pra mim. Deixa eu desligar aqui, né? Ai, Jesus, ó. Ó pra aqui. Ó. Tô blogueira. Mas não foi só isso não, pra que o Marcelo trouxe pra mim, ó. As pulseiras de watch. Fora o tripé, gente, ó. Então, já deixei o arroba dele aí. Segue muito, porque o cara merece uma hora dessa, gente. Ele veio me representar. Todo dia de noite é isso aqui pra dormir, gente. Fala aí, pessoal. Solta um beijo pro pessoal. Tira o bubu pra soltar o beijo. Boa noite. Boa noite. Boa tarde. Apareci por aqui, gente. Desde cedo que eu tô acordada. Hoje amanheci com uma dor de cabeça estranha. Mas já tô melhorzinha. Então hoje é domingo, né? Pede. Comida já está pronta. Macarrão com galinha cozida. Casa arrumada. E roupa pra dobrar. Hoje não é dia de descanso pra mim não, viu, gente? Não descanso hora nenhuma. Não gosto. Gosto de ficar limpando a casa toda hora. Eu sou psicopata por limpeza de casa. Quem me conhece sabe do jeito que eu sou. Ave Maria. Sabe isso aqui, né? Barrufador. Então, aqui dentro eu coloco amaciante, coloco água. Toda vez que eu termino de limpar a casa, eu bato ele todinho na casa. Fica um cheiro maravilhoso, gente. Ó, maravilhoso. Então, dica minha, tá bom? Quando você terminar de limpar a casa, bota amaciante dentro dessa vasilha e barrufa na casa toda. Ficou um... Oxe, não sai, filho. Amo, amo, amo de paixão fazer isso. Então, fica uma dica. Vamos agradecer, né? Por esse dia lindo. Que chuvoso, gente. Meu Jesus. Chegou o inverno praticamente, né? Olha lá. Suburbana. Beijo, galera. Todo dia acordo cedo, moro longe do emprego. Quando volto do serviço. Vai testa, o povo tá aqui te caguetando. Vai almoçar na casa de testa. Fez macarrão com frango cozido. Vai almoçar na casa de testa. Já tá pronto. O povo te chamou, mas não venha não, viu? Não venha não, pai. Dica aqui pra vocês, é pra mulheres, né, que lavam roupa na mão, como eu. Desde sempre lavei roupa na mão. Não gosto de lavar roupa na máquina de jeito nenhum. Eu lavo de pé porque na casa de minha avó tem máquina, certo? Tanquinho lá. E aí, mesmo assim, as roupas novas dele eu lavo na mão. Não gosto de lavar roupa na máquina. Nunca gostei, quem me conhece sabe. Nunca gostei de lavar roupa. Então, eu lavo roupa. Aí eu primeiro lavo as de Benjamin, deixo as brancas de molho, depois eu lavo as minhas. Só que aí já passei a água, pananana, ali tá no amaciante. Pra o amaciante pegar bastante mesmo, eu deixo 20 minutos ali. Aí enquanto a de Benjamin tá de molho ali no amaciante pra pegar bem o amaciante, eu venho lavar as minhas, entendeu? As escuras. Então, mais uma dica. Comida pronta, casa arrumada, roupa lavada. Agora eu vou tomar banho, lavar os cabelos e depois dormir. Eu vou tomar banho, lavar o cabelo pra dormir. Quando eu entro no quarto, quem acorda? Hein, fofo? Rapaz. Ei. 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 Bagunçando, né, véi? Amores, agora que eu estou sem fazer nada, vamos jogar? Vou deixar o link aí, basta arrastar pra cima e me chamar. Que eu estou lá online jogando. Licença, Benjamin. O cabelo de manhã. Pintinha, manhã, o cabelo? Vai, pintinha. Ai! Ai, tá doendo! Ai, manhã! Yeah.
Vai, pintinha. É pra pintinha. Vai, pintinha. Ai, mamãe. Você é sujo, gente. Ele me abraça. Gostoso.